Bem-vindos a este guia técnico sobre o secador HS. Somos a Kelatos Informática, especialistas em reparação técnica. Recolhemos o teu equipamento ao domicílio, fazemos diagnóstico gratuito e enviamos orçamento antes de reparar. Sem chamadas, sem deslocações. Estamos localizados na Cal Joaquim Maria Lopes 26, Madrid. Cómodo, transparente e profissional. Link na descrição. O teu secador HS faz um barulho estranho ao ligar e não aquece como devia. Este é um sinal de que algo não está a funcionar como deveria. O barulho pode ser causado por um problema no motor ou no aquecedor, e se não for reparado a tempo, o secador pode parar de funcionar completamente, deixando-te sem a possibilidade de secar o cabelo quando mais precisas. Para esta reparação, vais precisar de algumas ferramentas, uma chave de fendas, um multímetro, uma pinça e, claro, um novo motor ou aquecedor, dependendo do que estiver avariado. Para começares, desliga o secador da tomada e certifica-te de que está completamente frio. Agora, usa a chave de fendas para abrir a parte traseira do secador. Normalmente, há alguns parafusos que precisas de remover. Uma vez que tenhas retirado a tampa, verifica os componentes internos. O barulho geralmente vem do motor, que pode estar solto ou danificado. Se achares que o motor está a falhar, usa a pinça para desconectar os fios que o ligam à placa. Toma atenção ao tipo de parafusos que usas, pois alguns podem ser mais sensíveis. Depois de desconectar, retira o motor com cuidado. Se estiver demasiado apertado, aplica uma leve pressão, mas evita forçar para não danificar os outros componentes. Agora, substitui pelo novo motor, ligando os fios da mesma forma como estavam anteriormente. Lembra-te de verificar se tudo está bem conectado antes de fechar. Uma vez feito isso, coloca a tampa de volta no secador e aperta os parafusos. Se neste ponto achares que é demasiado complexo, lembra-te que na Kelatos recolhemos o equipamento no teu domicílio e devolvemos-te reparado. Para evitar que o problema volte a ocorrer, é importante fazer uma limpeza regular ao secador, removendo a poeira e os pelos que possam acumular-se na grelha. Além disso, evita usar o secador em ambientes úmidos e guarda-o sempre num local seco. Se não queres arriscar danificar o teu equipamento, na Kelatos recolhemos, reparamos e devolvemos ao teu domicílio em todo o Portugal continental. Link na descrição.